diretamente do Morro do Saqueiro, mestre Henrique Neto. Olha, vamos lá dançar do Cajambu, sarava, jambu, sarava. E bola, meu filho, que eu quero ver você rodar até o amanhecer. Bola, meu filho, que eu quero ver você rodar até o amanhecer. Não vou soltar, bater minha trabalha. Ela com a marca, que eu quero ver. Não vou soltar, bater minha trabalha. Ela com a marca, que eu quero ver. Oi, toma Celestina, me dá água pra beber. Se você tá me der água, vou falar mal de você. A igreja tá te ouvindo, ela dança do jogo que eu vou. Bota a mão na dança do cachambu, sarava, jogo, sarava. E bola, meu filho, que eu quero ver você rodar até o amanhecer. E bola, meu filho, que eu quero ver você rodar até o amanhecer. Não vou soltar, bater nem pra valer. É na palma da mão que eu quero ver. Não vou soltar, bater nem pra valer. É na palma da mão que eu quero ver. Oi, carreiro novo que não sabe carregar. O toma, o boi chega no lugar. Carreiro novo, que não sabe carregar. O carro toma, o boi chega no lugar. Quem nunca viu beber caldeirão sem fundo ferver? Quem nunca viu beber caldeirão sem fundo ferver? Bota pra mão na dança do cachambu, sarava, jambu, sarava. E bola, meu filho, que eu quero ver você rodar até o amanhecer. E bola, meu filho, que eu quero ver você rodar até o amanhecer. Não vou soltar, bater na trabalho. É na pomada, não que eu quero ver. Não vou soltar, bater na trabalho. É na pomada, não que eu quero ver. Quem nunca viu beber caldeirão sem fundo ferver? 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 Foi a taxa. E tudo isso, para a gente fazer a introdução, da noite, que é o seguinte, a gente falou sobre várias coisas que a gente acredita aqui, agora vamos fazer uma música falando sobre coisas que a gente não acredita, certo? Registração, o seu caminho quer dançar, dançar do patinho. Eles mandam uma qualquer e tu levanta é direitinho. É dançar, Vou dançar! Então, dança, vai! Dança do patinho, verdadeira, dança, vai! Dança do patinho, verdadeira, dança do patinho, verdadeira, dança, vai! Dança do patinho, verdadeira. Isso aí, Campinas Grande! Batendo mais uma temporada de casa aos quatro! Você que assina contrato dele acha que a ONU se importa com você! Você que acredita no ouro nacional, chegou a sua hora, isso é fenomenal! Você que acredita no que fala, mas que venda seu dinheiro pro pastor para fazer sua fé valer. Você que acreditava no Bebeto Marinho, essa é só dançar, só dançar. Então, dança, vai. Dança no patinho, verdadeira, dança, vai. Dança no patinho, verdadeira, dança no patinho, verdadeira, dança, vai. Dança no patinho, verdadeira. Que acredita na telecena do Pombola, mas batinho da garota de... Você que acredita na luta e só acredita que o Brasil tá ganhando com a alta. Acreditou na inflação zero, no salário de desemprego. Tá não, viu, Pico? Tá bom. Meu irmão, até isso aqui tá dança. DJ, dança na dança do patinho. Dança, vai. Dança do patinho, galera. Dança, vai. Dança do patinho, galera. Dança do patinho, galera. Dança, vai. Dança do patinho, galera. Senhoras e senhores, eu vou dançar. Thank you.
liderança, aguentando a aposentadoria. Respeito. Você acredita em amor na posição? Porque rouba o embalamento da população. E pra você que acredita que nunca foi lesa, cante comigo, esse hino, esse é o meu recado. Abraço em forma de asa, até do pé, palhinho. Tua trona dança, flamando. Então, dança, dança mais, dança do pátio. Até nesse momento, é o que eu sei. Morreu. É o seguinte, esse CDJ aqui já deu o que tinha que dar. Ele pelo menos de partida, nós vamos tentar fazer o último som. Se não der, meu Deus. Para finalizar, do mesmo jeito que a gente começou. Muito obrigado mesmo, de coração. Muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado, muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Foi do caralho, foi do lado, foi do caramba aqui. Feliz da vida, o trabalho da vida. Nessa energia que eles possam de primeira qualidade. Muito obrigado mesmo. Com vocês, daqui a exatos 5 minutos, uma das melhores bandas que rola aqui na região Nordeste. Eu confio mesmo, uma das melhores do Brasil. Puro Popo! Daqui a pouco com vocês aqui, senhoras e senhores. Não deixe de assistir. E para acabar mesmo, a gente começou fechando o ciclo, fechando hoje, que é importante. Tá tranquila? Talvez a gente estava falando besteira não quando começou. Mas quem? Isso também chega junto. Fale de mal, se recolhe e põe em frente. Fale também, escravizou sua mente. Eu sei bem, quebra as correntes onde passo. E planta que minha semente. Apoio do que eu sou mal de quem tem. Predadores, senhores que bem tem. Esperem sentados, a rendição. Nossa vitória não fica no Brasil. É assim. Valeu, Arthur. Boa aqui de passagem para não vem com passeio. Que se posição dos percorros, não quero mais com receio. Eu desculpa que eu cheio, até que cheio inteiro. Se não assiste no final, é estar em paz. No seio do universo, campo de vida aberto. Minha serenidade, você é o bom verso. Passa para meus dias com o peso velho que sou. Pode acreditar, chega onde vem, cê pra onde eu vou. Na moral, vou passar a caneta. Se for nas patrias, pra que você não vai de soltura. Espiritual, não feche suas preces. Pensamentos negativos são como fezes. Investam todo lugar. A propósito dos prédios, considere. Por isso, campina grande. Preste uma maçada, será que você olha aqui. Em cima pro alto sempre. Pro alto e avante. Energeticamente falando. Essa é a missão. Vale o limão, se recolhe e põe em frente. Vale também, escraviza sua mente. Eu sei bem, que é que eu sou redor de passo. E toda que nem eu sei mente. Campanhoso não gasta mal de quem tem. Predadores, senhores que mentem. Esperem sentados, a rendição. Nossa vitória não fica no Brasil. São três. Bem legal, diretor de frequência, a banda inteira. Muito obrigado, geral. Vamos que vamos. Fiquem com Deus.
Oi, Trigone ali. Tá tranquilo? Usa a camisinha e vamos lá. Eu vou conversar com o povo, então,
Aí,
bagulho. É sabotagem. É, vem sabotagem. E aí eu tá, né? Aí o professor, a minha pela no dia pronunciar, é. Essa palavra não existe. A palavra é uma gíria. Não, na Revolução Industrial, quando a Revolução Industrial na França, as mulheres e as crianças estavam sendo obrigadas a comprar um curso de trabalho. E era uma confusão, e já houve já tinha cortes e tudo mais, e houve confrontos até que o sindicato orientou que elas, quando chegasse meia-noite, meia-noite ou 10 da noite, que era quando totalmente escuro. Na França, lá na região central, e pegar a Santa Manta, que é que eu trouxe essa boca, e quebrar a mão, e esse ato virou sabotagem. Então, na verdade, sabotagem é um ato político, né? Não confundir com social também. É, não pode confundir com sabotagem. Quando o seu time está perdendo e está ganhando, e se briga com o repetidor do estádio, isso é sacanagem, né? Sabotagem é um ato político. Aí, a partir daí, a gente vai dar uma viajada nessa história do sabotador satélite. Mas, muito bom, para tentar me inspirar, porque eu queria fazer as duas coisas, com ideias, com a história do... Que história era essa aí, tipo, uma aura conceitual. É, mas... Tá tudo bem, né? Que aqui, tipo, ninguém quer passar ninguém pra trás, todo mundo come dos outros, todo mundo come, todo mundo respeita a natureza. É, aqui tudo bem, o que tá fodido é a lua, sabe? É, sabe, Plutão lá, tipo, a lua tá se acabando, tem saneamento básico, sabe? Tem merda, mas tudo é lado, o trânsito incontrolável, Saturno. O problema é lá, aqui tá legal, tá massa. Então vamos criticar lá, vamos fazer aqui. Eu mandava para a caixa de gordura, que é onde tem que ficar alimentando, engordando, até assim ela vira uma pizinha decente, e o restante vai lá no lixo. Porque aí, tipo, assim, não tem tanta característica, tão extremo, eu decoro. Assim, juntando palavra, palavra, verso, quando eu chamo de improviso, eu repito improviso, quando eu repito novamente, aí já vem com outra formação. Assim, as palavras retrógram, mas fica assim, tipo. É como se ela tivesse encaixado ali. Fica. É, como se ela tivesse encaixado e ali, tipo, não vou esquecer, porque ela encaixou. Né? Seja uma rima de palavras, seja uma rima de sentido. Quer dizer, agora essa música como música cubana, ela. É, muito bom, eu dizia, mano, tem uma batida de salsa ótima, eu amo latina. Porque a cumbia também é um pouco assim, como borrou, é meio cumbia, assim. Aí ela é espetacular também. A ideia dessa música aí era a seguinte, era imitar os repentistas que iam na casa da minha mãe, que eram chamados da Ordem do Pé Quebrado. Eles não conseguiam rimar direito. Da Ordem do Pé Quebrado. É, repentista da Ordem do Pé Quebrado, que não rima direito. Ele ludibria a rima. E eu adorava esses caras, eu torcia pra eles no desafio de repente. E tem toda uma rigorosidade. Eu não conseguia, aí bate na trave a rima, assim, era legal pra caramba. Aí assim, eu vou fazer uma música, assim, cubano aqui, assim, um mundo de viagem. Quer ver? Aí assim, eu não nasci ontem, eu não vou nascer amanhã. Eu tenho tantas questões para resolver com os meus fãs. Rimando, amanhã não rima com fãs. Mas rima o sentido. Sim. Rima o sentido. Onde o sentido se salva, tudo bem, eu deixo. Aí, mas é assim, é tudo entroncado. Uma plantação de milho para você, se quer deixar ele me seguir para fazer um espaço, carro deixado, todo mundo vai gostar. Antes eu queria dizer, que a curva não atrapalhou aquela moça, o hip hop estava escolhido, mas a mulher chegou junto, talvez uma trouxa, só vim mais. Ah, mas é um casal, sabe? E todo hip hop, todo irado, e ele não rima. E ele não rima, é o pé quebrado. Inclusive só para registrar, a gente aqui tudo em região próxima, né? Porque a mãe é de Sumé. Júlia? Tu é de Monteiro? De Monteiro. Pronto, e eu sou de Sertânia. Já pegamos a trilha, né? Já pegamos a trilha. Você já começou a abrir isso aí. Um de Monteiro, um de Sumé, de Sertânia. É a Polícia Federal. Não sei se você conhece o Fred ou não. Mas,
Cara, a vida é uma expressão. O assunto para mim são temas, assuntos. Eu quero tratar. Os alunos são das coisas da minha preocupação no dia a dia. Assim, tipo, eu não sou um baladeiro, tipo, eu faço balada com o Zé Cabaleiro, com o César. Minha intenção é mais tirar as coisas do lugar. Aí isso aí vai desde temas que eu procuro, assim, tipo, usar temas que estão no meu horizonte no dia a dia, muito referenciados pela política, né? A política é quem manda em mim, assim, do ponto de vista de visão. Sou um cara que vejo tudo, inclusive, bom, sou mais devoto daquele geógrafo que se foi, Milton Santos. Agora, não existe discussão técnica, tudo é discussão política. Então, assim, tudo no meu horizonte gira em torno da política, até mesmo, às vezes, uma balada ali, sabe? Uma música de amor, esse tipo novo, canções para macho chorar em Wyoming, vem com esse tipo de pegada. É muito tratado com a necessidade de ser grande. Eu não acho que eu estou Esses temas são os temas também da preocupação do dia a dia, né? São temas também holísticos, né? Assim, tem muita gente falando sobre isso, né? Mas eu sou muito devoto do Chico César. Eu acho que aquela história de que o carneiro sacrificado morre, o amor morre, a arte não. Então você vai se santificando toda vez que você trata a arte com uma forma de equilíbrio, né, no sentido das relações, como você quer se relacionar, no sentido das necessidades que você quer apresentar. E eu sou muito dessa história do pensamento livre, né? Por isso que eu sou muito afastado também de vídeos, que sejam mais corporativos, porque eu acho que o homem tem o dogma, o pensamento livre se distrai. Mais liberdade, mais sinceridade na relação do que tem. Qual é a tua letra? Porque você fala, mas por outro lado, tem que pegar como conta para aprender isso com você. É legal, cara. Eu acho assim, a gente não pode se enganar que a vida humana é drama. É muito animal. Uma conferência charitária. A vida humana é dramática muito mais do que de várias outras espécies. Que cobra e o lancabra, sabe? A briga é feia. E aí as corporações se fazem através de famílias, de corporações hereditárias, de sistemas de domínios. Então, o tempo inteiro é um sistema em que um grupo social tenta se sobrepor de forma objetiva mesmo sobre outros. Então, esta é a dramaticidade da relação humana. Não fique esperando assim, plantar felicidade é aquela coisa do José Augusto. Felicidade não existe. O que existe na vida são momentos felizes. Aproveite esses momentos, porque eles são símbolos da felicidade. Que você gostaria de ter muito mais e para sempre. Né? Então, isso é drama, meu irmão. Tem mais amigos nas portas dos fundos, né, galera? Sistema de. E assim, com essa santificação também do holistismo, né? Porque essa coisa do cara ficar se escondendo atrás de alguns gestos, esses gestos perfeitores da solidariedade humana. Né? Pô, cavalheirismo é um artigo que agrada. Não se abestalhe com isso, não. Porque aí, tipo, acha que cavalheirismo é um civil show. Gentileza não tem certo. Então, quando você quer se sobrepor, você puxa a cadeira, você abre a porta do carro, o cara às vezes está no ônibus, levanta com uma grávida, você está em casa, acabou de espancar a mulher. Então, a gente é meio camaleônico, né? No sentido de. E cada vez mais a gente vinha se escondendo dentro de uma casca até que chegou a digitalização do mundo. Né? E aí todo mundo tem acesso porque alguém de todo mundo quer botar uma foto na rede, todo mundo quer. Né? Isso por um lado é muito interessante, porque tipo, a internet é uma rede de pessoas, não é de máquina não. Então, talvez a gente consiga ser mais sincero pelos amigos.
Olha, assim, tem gente que veio ver o show, assim, que conhece o trabalho, mas a gente está vendo pela primeira vez, tem muita gente que vem só para ver a arte, né, com esse tema de diversão. Né? Assim, não é de tudo ruim, né, de se divertir, sem querer ouvir, assim, tipo, porque essa é uma parte, né, do propósito. Né? Assim, você quer tirar as coisas do lugar, que bom começar tirando as pessoas do lugar, né? Então, deixa os caras zoarem, porque são almas boas, né? Os caras estão aí, sabe, interagindo, sem assim, grandes. Né? Então, assim, eu não vi muito com essa história de público, não. No sentido de, ah, pô, tem que estar centrado, esse público está aqui, tem pouco público. Eu toquei para público de 15 mil pessoas, eu toquei, sabe, para público de 3 no Rio, assim, um grande, mas está santo. Teatro rival, teatro vazio. A gente tinha algumas pessoas no palco, as três aqui, tudo bom. Eu dei um chicote pra cara pra um. A última que ia ser a primeira. A que eu falei depois de corona. Muito bem, assim, para a minha. Começou e ficou por aqui, você começou a vir. Hoje em dia, cara, é o seguinte. Tudo depende do objetivo que você tem com o seu trabalho. Assim, quando eu fui pro Rio, eu tinha um objetivo diferente. Eu fui com mestrado. Cheguei lá e não passei. Né? Resolvi trabalhar de uma série de coisas. Pasteleiro, até trabalhar com educação social. Educação popular. Mas, chegou uma hora que tipo, o Chico César ficou indo muito na minha casa, porque ele ia trazer a banda de São Paulo. Aí aquele esquema, né? De arte, pra pagar hotel e tudo mais. Aí, pô, amiguinho, você tem que fazer esse trabalho, você tem que fazer esse trabalho, pô, amiguinho, você tem que fazer esse trabalho. Fiz uma demo, em 98, 99, chamada Pelatran. Eu peguei o rabo da gata ali na indústria cultural. Se estreiei com um disco que acho um disco épico, assim, um disco épico, um negócio de colagem, é como colado. Colado é que a gente dizia o que, é que a gente queria ali, e eu precisava onde tivesse. Então era uma bateria de cubano tocando jazz, na década de 50, ah, babá, que tem, tira o chiado do menino, tira, corta, manda aqui, sabe? Planejamento total. Então, o Nino assim, todo mundo hoje tem que ter um sistema, tem que estar pensando no sistema de como circular. Né? A circulação faz com que a sua produção apareça. Nem precisa hoje morar lá no Rio e tudo mais. Né? Sabe, né? Para mim é mais fácil, porque eu estou fazendo um trabalho, uma partida de favor. Eu dou aula, eu sabe. Trabalhando com algumas ONGs, faço hoje com 15 anos. Assim, 12 anos pegando violão e tudo mais. Eu comprei com pouco. Achei todas as músicas que eu conseguia pra porra nenhuma. Todas as músicas que eu tinha na Paraíba, todas. Comecei tudo do zero. Tudo novo mesmo. Então acho que você tem que ter perseverança de sonhos não se limitam a artistas. Cada um mova-se em torno do que quer, do que deseja. E desejo não custa ter e nem algum custo passar na cabeça. E aí vai ficar maluco, vai lá na cadeia pra galera que você vai conseguir. Deus não morre. Ei, galera do Centro Cultural, no Centro Cultural. Ei, galera do Cuca. Um abraço grande aí. Espero que vocês estejam engabrados, né, na mobilização, né, de fazer gente melhor, de pessoas melhores, de interagir melhor com as oportunidades que
geralmente essa galera costuma fabricar. Juízo e bola pra frente. Eu não sei se você está me ouvindo.
Thank you.
Thank you.
A partir do século 3 a.C., qualquer ação ou objeto produzido pelos seres humanos, fruto da conjugação de esforços do perencéfalo altamente desenvolvido com o polegar opositor, assim como todas as coisas vivas ou não vivas sobre e sobre a terra, tomates, galinhas e baleias, podem ser trocadas por dinheiro. Alô, tu quer voar? Dá meu de produtor aqui. Manda a gente ir abaixar esse paradinho mais pra cá. Pra conceber toda a noção da
as coisas que são mais são porque são. O que se tem eu trago atrás. Mais segura a onda, meu irmão. Se não, tu baila, tu baila.